Por um prazer, ele vai tentar na curva do ciclo. Vem com a massa de número 3. Aqui na tela de número 1. Em frente ao fundo, pode aplaudir porque ele é do Mato Grosso do Sul. Aí vem, na primeira posição, vai pro lugar mais alto. Pode aplaudir. Eu vou dizer o seguinte, hein? A arquibancada de número 2 não tá tão cheia quanto a arquibancada de número 3. Mas a animação da arquibancada de número 2 está superando todas as outras arquibancadas. Fábio Pérez vem, com a placa de número 3, faltando 11 minutos e 20 segundos, mais duas faltas para o final. Fábio Pérez vem agora para a curva ponta. No fundo, ele vem para fazer a curva para a direita. A curva de Pérez já está no fim da curva do Pérez.